Pessoal, tinha um tempo que eu queria gravar um vídeo pra vocês a respeito aí um pouquinho do meu setup, como é que tá aí computador, pra edição, essas coisas. Eu dei uma melhorada bastante aí nesses últimos tempos pra esse lado aí, e também vou melhorar a câmera, tá? Daqui uns dias. Essa câmera eu não pretendo ficar usando ela muito tempo pra me gravar. Eu vou gravar com outra câmera e vou continuar usando essa câmera que eu tô usando agora pra gravar quando tá na mesa, tá? Questão de unboxing, review e tal, porque ela ainda é boa pra isso, tá? Mas no geral ela peca muito com pouca luz e eu preciso realmente de muita luz para ela ter um desempenho baixo ainda. Então eu vou trocar essa câmera. Mas vamos aqui para a mesa, vamos começar a mostrar esse setupzinho para vocês. Vocês podem ver aqui, ó. Essa aqui é a mesa que eu uso, tá? Eu uso, na verdade, duas mesas, como vocês podem ver aí. Uma de um canto aqui, a outra no outro canto. E é o seguinte. Aqui eu deixo os smartphones, tá? Que eu estou no momento testando smartphone ou smartwatch, qualquer coisa do tipo. As caixas deles estão aqui, tá? Eles ficam aqui bem no cantinho. Essa parte aqui onde vocês estão vendo é a parte que eu mostro o smartphone, tá? Onde eu faço unboxing ou review mesmo, falando aí sobre o smartphone. Aqui vocês podem ver que eu deixo a câmerazinha do meu Mi Drone aí. Um gimbalzinho aí da Z1, que eu ainda não fiz vídeo pra vocês. Isso aqui seria um decorativozinho pra mim, só que ele veio com problema. Apesar dele ter vindo com problema, eu gosto bastante dele, então eu nem me estressei com isso, nem pedi outro, deixo ele do jeito que tá mesmo. Eu ainda não tô com minhas luzes de LED, ainda vai chegar ainda algumas coisas, então pra ainda melhorar isso aí. Mas então, vamos aqui no computador. É um gabinete Corsair, tá? Muito bonito esse gabinete, e isso aqui não veio com ele, eu já tinha de uma fonte que eu tinha antiga e acabou casando certinho, ficou bonito com ele. Vocês podem ver aí, ele tem umas portinhas aqui em cima, USB e tal, para dar uma adiantada, para dar uma facilitada, né, para o microfone aqui tudo na frente. É um gabinete muito bonito, vocês podem ver aqui, ó, ele abre aqui, tipo uma janela, o acrílico dele, é bem legal. Aqui dentro vocês podem ver aí, ó, tem cooler aqui, o cooler do water cooler aqui, tem quatro memórias HyperX aqui de 4 GB cada uma. Esse aqui é o PC que eu comprei para editar. Vocês se lembram que eu tinha um Xiaomi Air, né, 13.3, e ele tava começando a não aguentar as edições aí, tava ficando ruim para mim trabalhar mexendo com o grupo e editando ao mesmo tempo, ele não tava dando conta na hora de fazer os renders, tava ficando ruim mesmo. Então, deixa eu puxar aqui um pouco a cadeira para ficar mais fácil. Bom, isso aqui é uma GTX 1060, versão de 6 GB de VRAM aí, né? Aqui dentro fica SSD e HD nessa caixa preta que vocês estão vendo aqui, ó. É uma caixa de plástico, tá? Que vem no gabinete para não ficar exposto à fonte. É uma fontezinha aí de 600 watts para segurar essa 1060. Tem um coolerzinho aqui desse lado, tem aqui o outro e tem mais dois aqui em cima. É um computador que tem um desempenho ótimo, ele também conta aí com um Core i7-7700K para fazer as edições. Vocês podem ver aí que na placa-mãe, ó, é uma Crytek B250 Gaming. Ela tem entrada aí para 3 placas de vídeo, mas eu nunca vou usar essas 3 placas de vídeo aí, de jeito maneiro. Tem várias portas ali, USB ali atrás, eu vou mostrar para vocês também. Esse gabinete é bem legal porque ele dá para fazer um cable management, bem, bem interessante, ó.
podem ver que sai tudo aqui de trás, não fica fio muito exposto, né? Só o que sai de lá para vir para as placas. Então, bem interessante, o computador ficou bem bonito, bem legal mesmo, tudo aí combinando, branquinho e preto, show de bola. Tava precisando muito montar isso aqui. Já tinha um tempo que eu tava sem PC, porque eu tinha parado de jogar, né? Logo antes de fazer o canal, acabei vendendo meu PC. Mas esse aqui não comprei para jogar, né? Ele veio aí para trabalhar mesmo, então era necessário. Aí eu vendi o notebook e comprei ele. Aqui tá meu headphone Sonic, 941, se eu não me engano, G941. Eu tô esperando o G949 aí, depois eu vou vender esse aqui para um amigo meu que tá querendo bastante. O 949 é um modelo um pouquinho mais novo, é praticamente igual, só muda um pequeno detalhe aí. Bom, a câmera estava acabando a bateria aqui, tive que pegar a bateria externa ali. Bom, aqui na parte de trás, como vocês podem ver, ó, série gaming ali, a placa-mãe. Enquanto eu estava gravando aqui, chegou os correios aqui, entregou uma coisinha. Ó, isso aqui entregou para mim hoje, ó, para que sirva de exemplo para todo mundo aí que fica xingando a gente nos comentários aí, dizendo que nós, youtubers, que a gente recebe tudo primeiro que todo mundo, que vocês vão virar youtuber também. Puxa esse código de rastreio aí, pra vocês verem quanto tempo eu tô esperando esse pacote aqui, tá? Esse aqui não é meu, mas fui eu que pedi pra uma pessoa. Esse outro aqui é meu, tá? Esse aqui é um Xiaomi Piston, aquele fonezinho baratinho da Xiaomi, pra poder fazer um vídeo aí pra vocês também. Enfim, vamos continuar com o setup aqui. Bom, vamos ver aqui. Vocês podem ver aí coisa para mouse e teclado PS2 que a gente não usa mais. Tem dois USBs aqui, DVI. Tem um tipo C já ali, conector tipo C aqui, mais um USB. HDMI, mais dois USBs aqui. As conexões aí de áudio, tá? Cabo para internet e tal. E aqui tem as conexões aqui da GTX 1060 bem aqui, tá? Enfim. Sobre o gabinete, é isso aí. Eu tento deixar um pouquinho organizado aqui, mas vamos lá. Essa caixinha de som aqui, pessoal, é a Miai. Ela não é por bateria, tá? Ela tem um cabinho, vocês podem ver que sai ali atrás, ó. Ela não tem conexão por cabo, só funciona por Bluetooth, tá? Bom, ela pode receber comandos, tá, pessoal? Por isso que o nome dela é Miai. Ela tem inteligência artificial, tipo Google Home, Amazon Alexa. Porém, ela só funciona em chinês, então eu nunca fiz um vídeo dela específico, tá? Porque eu não poderia usar as funções dela por completo. Ela tem... a parte de cima dela aqui é touch, tá? Você pode controlar o volume aqui e tal, passar a música, voltar. A caixinha é muito legal, a qualidade de som dela é animal, pessoal. Para usar ela dentro de casa, é show de bola. Num local fechado, ela tem um grave muito forte. E o grave dela é aquele grave bem potente. Como é que eu posso dizer? É um grave mais pesado, é aquele grave de frequências mais baixas, que se você colocar ela no área externa, ela não vai ter o mesmo rendimento. Então, ela é feita para usar em área interna e é muito boa, só que tem que ficar sempre ligado na tomada. Ela tem esse LEDzinho aqui bem legal. Como vocês podem ver aí, ó, o LEDzinho dela como funciona. Ela é muito bonita e muito legal o som dela. O som dela é em 360, tá? Vocês podem ver aqui, ó, furinhos aí de todos os lados dela para sair som. E o conector dela fica bem aqui embaixo. Aí tem uma saidinha ali para ele não ficar atrapalhando a caixinha ficar estável, tá? Então é isso aí, ela fica ali e eu sou todo desastrado. Esse óculosinho aqui é um óculos da Mijia, né? Que é uma marca secundária da Xiaomi aí. Eu uso ele para poder não receber muita luz azul enquanto eu tô editando, que às vezes a gente passa horas e horas e horas aí editando o vídeo, então é complicado. Então eu uso isso aí para poder não doer muito as vistas. Aqui eu tenho um combozinho da Moto Speed, tá? Mouse, teclado e mousepad. Então, tudo isso aqui, pessoal, que eu tô mostrando para vocês, eu vou deixar os links lá na descrição. Isso tudo veio da China, tá? A não ser o computador e o monitor, o gabinete e o monitor, veio tudo da China. Então, tudo eu vou mostrar para vocês. É um teclado mecânico, um custo-benefício monstruoso, tá? Da Moto Speed. Bem legal para vocês verem aí esse teclado. Olha como ele é bonito. Ó, show de bola, tá? O mouse tem velocidade de até 4200 dpi.
Você pode modificar ele aqui, ó, e a cada velocidade ele muda de cor. Bem interessante, é um mouse muito bom. Eu gostei bastante, as coisas da Moto Speed têm ótima qualidade. É, esse aqui é o iPega 976, que eu uso para dar uma jogadinha de vez em quando aí, tá? Não sou muito de jogar, na verdade eu não tenho nem muito tempo de jogar mais, eu já fui bastante de jogar antigamente, quando eu tinha tempo para isso, tá? Esse aqui, pessoal, é um monitor da LG, tá? De 29 polegadas, ultra-wide, que é show demais para editar. Bom, não é nada gamer, tá? Isso aqui é um monitor... é, com resposta de 5ms, então não é uma coisa absurda para gamer não, isso aqui é mais para trabalho mesmo. Eu comprei ele pensando aí na ilha de edição aí no Adobe Premiere, que você pode deixar bem mais largo, né, e você tem mais espaço para trabalhar sem precisar ficar rolando, indo e voltando na edição, então é muito legal esse tipo de monitor aqui. A resolução dele é 2560x1080p, bem legal esse monitor, ele tem um custo-benefício muito bom. É, gostei muito, foi uma das boas compras que eu fiz aí pro canal, beleza? Eu já usava ele com o notebook, deixava ele ligado no notebook e utilizava ele, eu só passei a usar ele com o gabinete ali. Bom, então aqui a gente tem ainda esse meu roteador aqui, é o Xiaomi Mi Router 3. É, isso aqui é o roteadorzinho da internet aqui, é feio pra caramba da fibra. É, eu vou trocar esse roteador, já tá vindo pra mim um da Asus, monstrão aí, vocês vão ver, vai ficar bem legal. Bom, pessoal, é praticamente isso aí, o que falta aqui, isso aqui tá aqui porque eu tô carregando a câmera, que ela tá sem bateria, tá? Enquanto eu tô gravando. Isso aqui é o Blue Edge T4, tá? É, eu já gosto muito desse fone, deixo ele sempre aqui do meu lado pra ouvir música. Eu vou receber o T4S também, esse aqui também tem vídeo no canal. Depois, se vocês quiserem dar uma olhada lá, o Mi Router também tem vídeo. Então, eu vou receber o T4S, depois eu vou ver se muda alguma coisa entre os dois. Mas eu creio que não vai mudar muita coisa, o T4S vai ser da mesma cor também. E ele tá esperando aí um suportezinho para ele ficar em pé aqui em cima da mesa. Bem legal, gosto muito da qualidade desse fone. Recomendo demais, tá? O custo-benefício dele é show de bola, dura muito tempo, tem um grave pesadão. Muito bom o fone. Isso aqui é minha área de trabalho aí, vocês estão vendo hoje, beleza? Bom, pessoal, como vocês podem ver aí, o setup não é nada monstruoso, tá? É bem modesto, não é igual daqueles caras lá, Nuno Agonia, os malucos lá que tem setups aí de, sei lá, deve custar mais do que meu carro. Então é uma coisa mais simples. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Primeira vez que eu faço um vídeo desse tipo, não sei, eu acho que eu tô meio perdido. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram aí, deixa o seu like, se inscreve no canal, vai ter muita coisa legal ainda. Daqui uns dias vai chegar uma câmera nova aí pra gente fazer vídeo, a qualidade do vídeo vai melhorar. E é isso aí, galera. Vou nessa, valeu, que eu ainda tenho muito trabalho pra fazer aqui nesse programinha, ó. Fui.